Já pensou em fazer uma pós-graduação ofertada de forma totalmente à distância, totalmente gratuita e com seleção por sorteio eletrônico? Ainda mais oferecida por o Instituto Federal? Então esse vídeo é para você. O Instituto Federal de São Paulo tá com 200 vagas abertas agora para uma pós-graduação ofertada nesse modelo 100% online para você fazer de qualquer lugar do país e se capacitar muito mais, muito mais. Então bora lá conferir os detalhes para você correr e garantir que uma dessas 200 vagas já vai ser sua. Oi, eu sou a Mari, esse aqui é o Mari Hell, o canal que te conta tudo sobre curso online de graça com certificado. Se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo, é um prazer ter você por aqui. E vai ser um prazer maior ainda ter você como inscrito aqui do canal, acompanhando diariamente esse tanto de oportunidades que eu solto por aqui, que você precisa para se capacitar e também com diversas chances para você já colocar tudo isso em prática no mercado de trabalho. Meus amigos, vim trazer aí uma oportunidade sensacional para vocês e eu já aviso que se você está em busca de chances de pós-graduação, ativa o sininho aqui do canal porque a gente vai ter mais dois vídeos assim nessa próxima semana, tá? Então, fica ligado, incluindo outra oportunidade também 100% à distância. Hoje a gente vai falar de uma pós-graduação maneiríssima ofertada pelo Instituto Federal de São Paulo, com 200 vagas, seleção por sorteio, totalmente gratuito também, sem nenhuma atividade presencial, para você fazer aí de onde você estiver. Essa pós-graduação tá disponível para pessoas graduadas em qualquer curso, não precisa ser necessariamente da área da educação, e é uma pós-graduação de especialização em docência para educação profissional e tecnológica, tá? Vai te dar o título de especialista pelo Instituto Federal de São Paulo. É uma chance realmente muito, mas muito maneira para quem quer se pós-graduar, ser totalmente gratuita e ter a seleção por sorteio, que dá a mesma chance aí para todo mundo conseguir uma vaga. Vamos lá então, que eu já não quero perder tempo nesse vídeo para te mostrar os detalhes desse edital, também como é que você vai fazer para realizar a sua inscrição. E já adianto para vocês que o link para acessar tudo que eu for mostrar por aqui vai estar na descrição do vídeo, tá bom? E na descrição do vídeo você também encontra indicação de outros cursos show de bola, super recomendados aqui pelo canal para quem tá querendo dar aquela turbinada no currículo e na carreira. Vambora lá conferir. Meus amigos, vim mostrar para vocês um edital show de bola para pós-graduação totalmente gratuita e 100% à distância. Mais legal do que isso é impossível, tá? Pós-graduação é AD Lato Sensu em Docência na Educação Profissional e Tecnológica, oferecida pelo Campus Barretos do Instituto Federal de São Paulo, meus amigos. Muito legal. Tá com previsão de início para o dia 21 de outubro, tem 200 vagas abertas, distribuídas em 5 diferentes polos da Universidade Aberta do Brasil. E aí, meus amigos, eles disponibilizam esse curso para docente de educação básica e também para bacharéis que atuem ou pretendam aí atuar na educação profissional e tecnológica. Muito maneiro, né, galera? 100% à distância e 100% gratuito. Vambora lá que eu já vou mostrar para vocês aqui o edital. E aqui, meus amigos, vocês conseguem ver todos os detalhes, tá? Desse edital, tudo que você precisa saber. A seleção é já para o segundo semestre de 2024, tá? Para essa pós-graduação. E é ofertado em parceria do Instituto Federal de São Paulo com o Instituto Federal do Espírito Santo e com o próprio MEC. O público-alvo, galera, são professores de educação básica e as vagas remanescentes podem ser destinadas também a bacharéis ou tecnólogos que atuem aí na educação profissional e tecnológica, tá? Então, tem detalhes aqui. A carga horária total é de 400 horas, o que realmente equivale aí, considera-se uma pós-graduação, tá? Vai te dar o título de especialista. E daí, dessas 400, 380 são obrigatórias, tá? Delas, 60 destinadas à elaboração do TCC. O curso vai ter duração de 18 meses, então é previsto aí para você conseguir concluir essas horas nesse período. Vai ser ofertado na modalidade de educação à distância em sua totalidade. Muito, mas muito legal. E além disso, é gratuito, não tem nenhuma mensalidade, não tem taxa de matrícula, não tem taxa de inscrição. Realmente muito, muito, muito legal. Oportunidade perfeita para quem tá querendo se especializar sem ter que gastar nenhum centavo e sem ter que sair de casa. Eles oferecem alguns polos de apoio para os estudantes, tá? Então, se você tiver algum problema com a internet, precisar acessar as aulas de lá, tem aqui os 5 diferentes polos de apoio. E essas 200 vagas são distribuídas entre esses 5 polos de apoio, tá bom? Na hora de se inscrever, não importa muito qual que você vai escolher, porque como é 100% à distância, é só escolher o que seu coração mandar. Eles distribuem algumas vagas também aqui para diferentes tipos de cotas, então dá uma olhadinha. Inscrições até o dia 21 de setembro, tá, meus amigos? Então tem que dar uma corrida, mas vale muito, mas muito a pena. E você só pode se inscrever uma única vez. Então seleciona aí direitinho o polo que você quiser, para não ter nenhum risco de perder aí a inscrição. Você vai se inscrever no formulário de inscrição, tá? É um formulário que tá disponível também aqui no próprio site e vai anexar a documentação que eles pedem.
A seleção, galera, vai ser por sorteio eletrônico, que é muito legal também, porque todo mundo tem a mesma chance de conseguir uma vaga, né? Então tem aqui detalhes, eles vão até mesmo transmitir o sorteio no canal do YouTube do Instituto Federal de São Paulo, no dia 30 de setembro, a partir das 4. Se você quiser assistir, show de bola, pode assistir também, fica até mais emocionante. A matrícula vai ser feita de forma online também, tá? Pela própria plataforma gov.br, tem todos os detalhes aqui de como é que você vai fazer também, se você for sorteado. A matrícula em si tá prevista pro finalzinho de novembro, e é isso, tá, galera? Processo muito, mas muito bacana. Pra você se inscrever, é só selecionar o formulário de inscrição que tá disponível aqui, ó, nesse link. Eu vou clicar pra vocês verem. E pronto, já entra aqui direitinho no formulário, tá? Então é só copiar esse link aqui, ó, do ponto 3.3.1, dessa parte de inscrição, que você consegue chegar até o formulário, tá? E aí é preencher tudinho, anexar os arquivos que eles pedem, colocar tudo certinho, tudo direitinho, escolher o polo que o seu coração mandar, né? Porque tanto faz qualquer um dos polos, é tudo completamente à distância. Pronto, depois disso, vou falar que tá de acordo e clicar pra enviar. E aí é só torcer, meus amigos, pra ser um dos sorteados, pra essa possibilidade maneiríssima com 200 vagas, pra você fazer uma pós 100% à distância e 100% gratuita também. Se eu fosse você, eu já corria pra se inscrever, porque é realmente uma chance muito, mas muito legal. Então foi isso, meus amigos. Se você gostou, se interessou pela possibilidade de fazer uma pós-graduação totalmente gratuita, totalmente à distância, de Instituto Federal, deixa seu joinha aqui no vídeo, se inscreve aqui no canal se você ainda não foi inscrito. E se você conhece alguém que também vá se interessar por uma chance maneiríssima como essa, já manda esse vídeo pra pessoa, que eu tenho certeza absoluta que ela vai amar receber. E além disso, você ajuda o canal a crescer cada vez mais e ajuda esse tipo de informação a chegar em quem tá precisando, porque, meus amigos, tem muita, mas muita chance pra você se capacitar de graça na internet, disponível por aí. E o objetivo do canal Marihel é justamente esse: transformar em que seja um pouquinho da vida das pessoas por meio da educação gratuita e de qualidade. Então, por hoje foi isso. Espero vocês nos próximos vídeos. Já adianto que teremos mais 2 vídeos de pós-graduação nessa semana, então ativa o sininho e até mais.